Começa agora o programa Friburgo Acontece. O programa recebeu a visita do ex-deputado federal e ex-presidente do Clube de Regatas Vasco da Gama, Eurico Miranda. Na entrevista concedida ao repórter Pablo Machado, Eurico Miranda, como é de praxe, foi polêmico, marcando assim sua volta ao futebol carioca. Voltar a Nova Friburgo é sempre um prazer, muito grande porque eu de repente eu já estava conhecendo até todas as curvas da estrada, porque eu aqui vinha muitas vezes, especialmente na época do futebol, né? Na época que eu estava militando no futebol. E quando foi há anos passados, em campanha política também, eu aqui vinha com muita satisfação. E não só para vir a Nova Friburgo, que Nova Friburgo era o caminho obrigatório para a gente passar para outros municípios aqui, principalmente da região serrana. E eu aqui vinha e venho sempre com o maior prazer. Tem coisas que eu quero até, que eu quero esquecer, que eu acho que não aconteceram, mas infelizmente as coisas aconteceram. Depois da maior catástrofe que podia acontecer com o Vasco cair para a segunda divisão, foi algo que eu até hoje não consegui assimilar, e não consegui assimilar por uma razão muito simples, porque eu afirmo e reafirmo que se eu lá estivesse, o Vasco não caía para a segunda divisão. Infelizmente, eu tive que sair do Vasco, tive um problema sério de saúde e eu precisava me tratar e sair do Vasco. E quando eu saí do Vasco, eu deixei o Vasco na 8ª colocação do campeonato. Passaram-se rodadas e mais rodadas, eu via como é que a coisa estava caminhando, via a segunda divisão se avizinhando, e eu procurei a direção para dizer o seguinte: eu assumo o Vasco, assumo o futebol do Vasco com plenos poderes e o Vasco não cai. Eles, talvez movidos por outros sentimentos, não levaram em consideração e levaram o Vasco a essa situação. A coisa foi superada, mas hoje o que me traz de volta é que o Vasco, eu tenho uma frase que eu digo e digo sempre: o Vasco não é vagão, o Vasco é locomotiva. Então o Vasco, ele não é coadjuvante, o Vasco é o artista principal. E hoje a situação do Vasco, o Vasco está como um coadjuvante, e de repente um coadjuvante de segunda classe, um coadjuvante de terceira classe. E isso me forçou a voltar, quando eu já estava numa época, era na verdade de me aposentar, mas eu ainda tenho muito a dar e por isso que eu estou de volta. Claro que isso tem exceções, mas em qualquer profissão, seja ela qual for, uma coisa é aquele que executa, que pratica, a outra coisa é o que dirige. Há uma diferença grande do jogador de futebol para o administrador de futebol. Mas a diferença é enorme. Repito, há exceções. Agora, como é que você pode admitir que aquele que não administra, que nunca administrou nada, absolutamente nada, possa administrar um clube de futebol e principalmente um clube da grandeza do Vasco? Dá no que dá. Até aprender
como se administra, que não se aprende de um dia para o outro. E tem mais, não se aprende na faculdade, não se aprende na escola, se aprende na vivência diária, se aprende fazendo as coisas e vendo que não pode ser feito dessa maneira. Eu costumo dizer também, você pode ser PhD em administração, mas se você não conhecer o que é administração esportiva, administração de um clube, vai ter problemas sérios até tomar conhecimento de como as coisas têm que funcionar. Agora imagina aquele que não tem nenhuma formação em administração, e infelizmente está acontecendo, aí o que acontece é que as coisas tendem a ir de mal a pior. Todas as vezes que o jogador de futebol tentou fazer alguma coisa em relação à administração, nós temos um exemplo maior, que é o caso do Pelé. Que não foi ele que fez, mas foi levado a isso por outros a fazer, e criou essa lei, que é uma lei famigerada, que causou inúmeros prejuízos, causou e causa inúmeros prejuízos ao futebol. Eu acho que com isso eu respondo a tua pergunta. O futebol do Rio de Janeiro sempre foi o principal futebol do país, mas o maior centro é São Paulo. Como o futebol do Rio de Janeiro, e como o Rio de Janeiro foi a capital, e precisa de gente que defenda o futebol do Rio. E o que eu já fiz em minha trajetória toda foi defender o futebol do Rio. É outra razão porque eu hoje sou candidato a deputado. Sou candidato a deputado para poder botar o Vasco no verdadeiro lugar e o futebol do Rio de Janeiro no lugar que é dele. O Ricardo cuida muito é dele, ele cuida muito dele e esquece que, primeiro, os clubes são a célula máter do futebol, e se tem uma seleção, você só tem uma seleção forte se tiver clube forte. Se não tiver clube forte, você não vai ter nunca uma seleção forte. E ele tem esquecido dos clubes, não dá o tratamento aos clubes que os clubes merecem, e eu não concordo com a gestão dele, não. Estou de volta. Estou de volta. E especialmente me dirigindo aos adeptos do Friburguense, vão ter a minha ajuda para o Friburguense estar de volta também. Friburgo Acontece faz parte da programação da Nova Web TV. E você pode interagir com o nosso programa. Basta acessar o nosso site www.novawebtv.com e deixar seu recado. Nova Web TV, conectada no futuro.